Família Top no Gás, mais uma vez um vídeo aqui do Versa, direto da Peninha Auto Gás de Piedade, com o Márcio, nosso parceiro do Rio de Janeiro, galera. Anota aí o telefone dele, 25956535. Quer saber o zap? Tá aqui abaixo no descritivo, tem até o endereço bonitinho, transparente para você. Mas antes disso, você tem que deixar aquele like e se inscrever no canal, senão não tem mais vídeo. É. Né? Mas olha, galera, obrigado por vocês estarem conosco, essa família crescendo aí por todo o Brasil, aprendendo um pouquinho mais de GNV com a gente, uma coisa que a gente gosta de fazer, uma coisa que a gente ama, né, Márcio? A gente tem um desejo de levar pelos quatro cantos desse Brasil o melhor de GNV para vocês, e nós levamos através dos nossos vídeos. Por isso, se você quer fazer uma instalação top no gás, você tem dois endereços, anota aí, Londrina, no Paraná, onde você vai para o interior, ouvir passarinho, tranquilo, sossegado, pescar, né? Isso aí. Ou você vem para o Rio de Janeiro, na cidade maravilhosa, desfruta de belas paisagens, praias e um pouquinho de emoção também, que tem bastante aqui, não tem não? Bastante. Então é isso aí, galera. Brincadeiras à parte, vamos ao que interessa, que é falar desse Versa. Custo-benefício é um carrinho que eu indico muito para colocar no GNV. É um carro que fica muito bom, mas tem gente que fala, Danilo, esse carro 1.0 dá muito problema de cabeçote e tal. Galera, se um carro desse não tiver um bom equipamento, um afinamento perfeito, você vai ter problema em qualquer carro. Isso aí. Tá? Mas se você fizer um trabalho top no gás, você não terá esse tipo de problema. Porque aqui nós sabemos o que fazemos e procuramos fazer bem feito. Essa é a diferença. E sempre indicamos também, Danilo, na verdade, é colocar um quinta geração no carrinho desse. Tanto 1.0 como 1.6. Esse carrinho aqui, ele é 1.6. O porquê que nós falamos isso, galera? Olha, para você ter durabilidade nas velas do carro, porque você vai rodar na quilometragem que o fabricante determina, a bobina ganha tempo de vida útil, você não estoura teu coletor, a luz de ejeção não acende, o carro isso. Não dá estouro, ó, e pega de manhã bacana, porque você, quando coloca um segunda geração, ou até outras marcas de equipamento, você é induzido a rodar com álcool no tanque. É. A gente aqui não, nós fazemos um trabalho aqui que você roda com gasolina e o carro fica top. Agora é o seguinte, deixa eu só complementar um negócio que o Márcio falou, que é muito importante. Quinta geração é apenas a denominação da tecnologia aplicada de equipamento que corresponde à tecnologia do carro, tá? Mas só que quinta geração tá cheio no mercado de vários fabricantes. E aí você tem que tomar um cuidadinho, porque entrou uns equipamentos chineses no mercado que tá dominando para quem quer preço. Porém, esfarela daqui uns dias. Tá? Uhum. Então você gastou baratinho, mas vai custar caro, porque você não vai perder. E outra coisa, galera. Cuidado que tem uns falsários. Esse é um novo nome que a gente está trazendo aqui no canal. Tem o Lábios Suínos e tem os falsários. Os falsários é aqueles que compram um equipamento, imprime uma etiquetinha de uma marca famosa e põe em cima do equipamento que não é aquela marca. Toma cuidado com isso também. É isso aí. Né? Vamos mostrar aqui, sem mais delongas? Vamos lá. Vamos lá, Márcio, dá um show aqui para nós dessa instalação e mostra para nós os detalhes aqui. Bora lá, galera, deixa aquele like. É isso aí, galera. Olha só como é que ficou essa instalação bem bacana, mantendo todos os componentes originais do veículo, né? Redutorzinho acomodado ao canto aqui, válvula de abastecimento, toda a parte de chicotes bem alocadas aqui, mantendo um padrão original e trazendo aí uma qualidade de instalação com durabilidade, né? A gente sempre fala que o segredo do negócio é a qualidade de instalação e a durabilidade que você vai ter pela qualidade, tá? Porque às vezes você vai colocar um equipamento aí que está derretendo e daqui uns dias o chicotes ruim, conexão mal feita, e tudo isso vai atrapalhar o funcionamento do GNV e às vezes até do seu carro, e você vai ficar só gastando dinheiro. Olha o detalhe chique que ficou do suporte da central aqui do lado, né? Bem acomodado. Então uma instalação bem clean, bem bacana, bem fácil de dar manutenção, não atrapalhando em nada aí para você que tem um Versa, né? Deixa eu mostrar a chavinha comutadora, um detalhe também. Olha aí, galera, o carro tá com 19 mil quilômetros, né? Olha só, chavinha comutadora aqui ficou à direita. Deixa eu ampliar a imagem para vocês verem aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí, galera. Ó, vamos olhar aqui a rotação para vocês terem uma ideia. Olha só que bacana, né? Presta atenção bem no ponteiro de rotação ali, ó. Deixa eu baixar o somzinho aqui.
Ó, voltar para gasolina, olha lá, ó. Nem mexeu a rotação. E vamos voltar agora para o gás, um toquezinho na chave, ó, vai passar o tomate vermelhinho, vai passar para verde, olha lá, ó. Ó, tá passando, passou para o gás e nem mexeu também. Por que que a gente gosta de mostrar isso? Para justamente vocês verificarem que quando um carro é bem regulado, você não sente essa interferência de rotação, e aí você sabe que o carrinho tem uma resposta muito legal. Vou até dar uma aceleradinha aqui para vocês verem a resposta, ó, da aceleração, ó. Ó, não tem aquele buraco de aceleração, sabe, que fica em falso e aí depois dá aceleração. Então, um carrinho bem regulado, bem trabalhado, você vai ter esse conforto. Não é não, Márcio? Show demais, hein? Aí sim, hein? Ficou, ó. Aqui, galera. Aí sim, hein? Então, galera, agora eu vou mostrar o detalhe do cilindro, mas antes do cilindro, deixa eu mostrar a válvula externa que foi adaptada aqui. Olha aí, Márcio fez uma adaptaçãozinha de uma válvula externa aqui. Né, show? Você tem a válvula lá na frente, que é obrigatória, e aqui como opcional, né, tampando certinho. E agora o cilindrão aí, galera, de 15 metros. Aqui o pessoal chama de 16, eu não sei porquê, mas é 15 metros, né? Um cilindro de 60 litros, curto, né? É. Pra ele poder caber lá dentro, no fundo do carro, para não perder o espaço da mala. Isso. Dá uma olhada no porta-mala, galera. Olha só que porta-mala gigante, né? Que você consegue transportar aí no aeroporto malas tranquilo, levar o passageiro e ainda ter muita economia com esse cilindro alocado ao fundo aí do, né, suporte padrão top no gás. Então, aquele trabalhinho top que a gente tem muito orgulho de entregar para um cliente. Agora o Márcio vai levar para a inspeção, né, Márcio? Para fazer uma homologação e já entregar já com o processo bem adiantado. Isso. Aí é somente o cliente marcar a bisturinha no Detran para fazer a inclusão do GNV. Mas já vou entregar ele já homologado. Isso. Galera, o Márcio faz esse conforto para os clientes, né? O cliente já deixa a documentação tudo no jeito, né? Com a inspeção liberada pelo Detran e tudo mais. Eu pego a senha de autorização e levo para homologar. É. Aí o Márcio vai lá, leva. Não cobra para levar, ele tira o tempo dele aqui. Ó a diferença, galera, de um profissional. Ele tira o tempo dele aqui para levar lá, espera o carro ficar pronto e volta. Galera, para fazer isso, tem que ser top. Deixa aquele like pro Márcio aí, ó. Ó, aquele like pro Márcio, ele vai ficar feliz da vida, galera. Tamo junto, galera. Não deixa like, não. Tem um tiozinho aí que ele é meio gagá, ele deixa dislike, mas a gente... Uma hora ensina ele a deixar o like aí. Ele não perde um vídeo, né? Ele não perde um vídeo. O importante é que ele assiste o vídeo. É isso aí. Like. Audiência. Isso aí. Então, galera, olha que show de bola. Ficou bacana, né? Agora o Márcio vai levar lá e vamos... Deixa eu só falar um detalhe aqui pra finalizar. Isso aí, galera. A gente fica muito feliz de entregar esse Versa pro cliente. Parabéns pelo seu trabalho aqui no Rio de Janeiro. É fantástico o seu trabalho, cara. Eu assisto o vídeo do Márcio quando ele manda pra mim na minha TV. Porque eu me divirto, eu dou risada, cara. E eu sei que é um trabalho fantástico de GNV que esse cara faz e tem feito a diferença na vida de muitas famílias. Nós acabamos de finalizar aqui um Corolla de Salvador que veio aqui, andou mais de 1.500 quilômetros. E agora nós vamos deixar mais uma família feliz com economia, sem enganar, sem omitir, fazendo o que há de melhor no GNV. Isso aí. Top no gás? E galera, olha só, quero deixar meu agradecimento também pelos carinhos. Eu acabei de receber uma ligação agora. Galera, o pessoal liga aqui pra mim. Cara, bota a gente lá em cima, cara. Então isso aí não tem preço. Isso, galera. Obrigado, aí, muito, né? Obrigado por tudo, pelo carinho. Isso obrigado mesmo. Pela audiência de vocês aí. E que Deus possa abençoar todos vocês. Isso mesmo. Ah, e se você quiser ligar pra gente, tem os telefones aqui embaixo. Tem nosso endereço, se quiser mandar um presente também, a gente aceita, né? Ah, isso aí. Galera, outra coisa, às vezes eu demoro um pouquinho para responder no zap, porque, galera, nessa correria aí, às vezes a gente demora um pouquinho, mas ó, não deixo de responder. Isso. Ontem eu e o Márcio, sem brincadeira nenhuma, a gente fez um monte de correria aqui no Rio de Janeiro. Galera, sem brincadeira, a gente quase não teve tempo para mexer no celular, né? Compromisso aqui, compromisso ali. E realmente, a gente vem no Rio de Janeiro, é uma correria. E as distâncias são muito grandes e o trânsito é intenso. Isso aí. Cara, sem brincadeira, o Márcio me mostrou, tinha lá pelo menos uns 30 WhatsApp para responder. E ele falou, Danilo, eu não dou conta de responder todos esses WhatsApp, vai ter que ficar para amanhã ou para o final de semana. Isso aí. Né, cara? Isso aí. Então, galera, tenha um pouquinho de paciência aí, mas se você quer falar rápido, você tem que ligar. Né? Se você ligar, você consegue
um canal de mais rápido. Agora, se você ficar só no zap ali, mandando uma mensagenzinha e querer esperar, vai ter que ter paciência. Beleza? Então deixa aquele like aí no canal, se inscreve no canal e... compartilhe o vídeo, né? Compartilhe os vídeos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto! Fala aí, família Top do Gás! Seja bem-vindo, galera! Estamos testando aqui o Versa! Top demais, hein? Top! Fugiu seu nome agora. Fabiano. Fabiano, veio direto de... Piabetá. Não, Piabetá. Piabetá. Magé, galera. Olha só, rodou aí um trechinho bom para chegar até aqui no Márcio da Peninha Autogás, que tá lá atrás. E estamos aqui testando o carro. E posso dizer para vocês, galera, que o carrinho ficou... excelente, o carro tá excelente. Excelente, galera. Essa palavra é muito bacana, porque é uma palavra que ela resume aquilo que a gente faz, que é fazer um trabalho top no gás. Excelência, um trabalho com excelência. E o cliente tem que ficar satisfeito. Ele já fez a comutação da gasolina e fez a comutação para o gás. Sentiu alguma diferença? Nenhuma diferença, perde nada, o carro nem é notável a diferença. Nem é notada a diferença, galera. Um luxo, né? Ficou um luxo. Top. Tá escurecendo aqui, galera, porque o filme do nosso amigo aqui é top também. É top também. E aí dá um efeito aqui contrário. Mas, galera, queria agradecer vocês que participam do nosso canal. Eu já combinei com ele aqui, ó, pra ele ver quanto que vai fazer o carrinho e depois passar pra nós aqui pra gente publicar aqui no canal, tá? Vocês vão saber quanto que fez esse Versa aí aqui nas ruas e avenidas aí do Rio de Janeiro, né? Que vai andar com a qualidade, já está andando com a qualidade top no gás. Beleza? É isso aí. Beleza. Tamo junto? Top no gás. Deixa seu like, se inscreva no canal e compartilhe os nossos vídeos. É isso aí, galera. Valeu. Fui. Obrigado, Rio de Janeiro. Tamo junto. Esse é o último carrinho que nós vamos filmar aqui hoje, porque hoje é sexta-feira, famoso sextou aqui. Amanhã o Márcio não trabalha e amanhã eu tô voltando pra Londrina. É isso aí, galera. Tamo junto. Um abraço. Falou.